Natureza e Sociedade para o primeiro período do Colégio Emaús. Então, sigam as orientações na hora de assistir sua videoaula. E o nosso conteúdo vai ser museu. Nós conversamos na aula passada, expliquei para vocês, contei a historinha do museu para vocês. E hoje nós vamos continuar aprendendo um pouco mais. Então, sejam bem-vindos. Estamos começando aqui mais uma aula, não é verdade? Então, para nós iniciarmos aqui, vamos fazer a nossa oração? Então, feche seus olhos, junta as mãos aí e vamos orar. Senhor meu Deus, muito obrigada pelas nossas vidas, pela nossa família, por mais uma aula, por mais um dia que o Senhor nos guardou e nos livrou. Obrigada, em nome de Jesus. Amém. Terminamos a nossa oração e agora é a hora da chamada. Então, vou falar o nome de vocês e vocês respondem presente aí. Vou começar aqui com a Esther. Ó, Esther, responde presente. Agora eu quero saber se a Giovana está nos assistindo. Giovana, responde presente. Agora nós vamos lá para a Lídia. Cadê a Lídia? Lídia, responde presente. Agora é a hora dos meninos, hein? Vamos ver se os meninos estão prontos, ó. Matheus, responde presente. Agora nós vamos lá para o Natan. Cadê o Natan? Natan, responde presente aí. E também o nosso coleguinha, o Victor. Victor, responde presente. Todos responderão a chamada e nós vamos falar os nossos combinados para a aula de hoje. Que é vocês separarem o lugar da casa de vocês bem tranquilo, de preferência com mesa para vocês colocarem os materiais, peguem o caderno, o livro, os lápis, já deixa tudo pronto. Presta bastante atenção aqui na professora e no final, se tiver alguma coisa para vocês fazerem, ó, faça bem bonito, caprichem bastante e podem mandar foto para cá, tá? Para a gente poder ver como vocês estão se saindo aí em casa. Terminamos os combinados. E nós estamos aprendendo sobre o que é um museu, para que serve um museu, o que tem lá. Então, eu trouxe um vídeo para passar para vocês explicando o que tem lá no museu e o que é. Então, vamos ver esse vídeo? Então, vou sentar aqui para assistir com vocês, ó. Então, vamos ver. Se chama acervo. Ah,
guarda no museu, então o museu tem muitas coisas antigas que contam a nossa história, a história de outros lugares. Tem um museu muito legal que eu queria indicar para vocês irem, que é o Museu do Brinquedo que nós temos, que dá para os pais de vocês levar vocês lá. Que tem muitos brinquedos antigos, é muito legal esse museu. Então pergunta para o pai e para a mãe aí, para depois eles poderem levar vocês lá. Agora, turma, nós vamos fazer atividades sobre o museu, lá do nosso livro. Vocês vão abrir o livro Prosinha 2, parte 2, tá? Pega seu livro aí, que nós vamos começar na página 163. Está falando assim, ó. Agora é sua vez, desenhe uma pessoa jogando peteca. Então, na outra aula, nós vimos uma obra de arte que era uma mulher jogando peteca, vocês lembram? Então, agora nós vamos fazer o nosso desenho de uma pessoa jogando peteca. Então, eu fiz aqui uma menina brincando com um menino de peteca. Então, faça o seu desenho aí. Agora, nós vamos aqui, ó, para centro e vamos ver qual que é, 164. Que é para vocês observarem a imagem, olha, tem um esqueleto de dinossauro. Está pedindo para vocês desenharem um dinossauro. Então, eu fiz o meu dinossauro aqui, ó, bem feliz, a carinha dele, que bonitinha. Então, façam um desenho de vocês também, tá? Vamos ver agora 165. Ó, esses ossos de animais foram descobertos por paleontólogos. Conte os ossos e escreva a quantidade de cada coleção. Então, agora nós vamos contar quantos ossos tem em cada coleção. Então, me ajudem aí. Vamos contar, então. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, aqui nós temos 16 ossos. Vamos ver a outra coleção? Então, vou começar aqui em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ossos. Então, escrevam aí os 17. Já terminaram de escrever? Então, agora nós vamos para 166. Ligue as imagens aos nomes dos alimentos de cada coleção. Então, cada um aqui é uma coleção diferente. Então, tem conchas, plantas, pedras e borboletas. A primeira coleção é de quê? Do que vocês acham que é? É de plantas. E a segunda aqui é uma coleção de borboletas. Agora, a terceira aqui é uma coleção de quê? Vamos ver? De conchas. E, por último, é uma coleção de pedras. Fizemos a 166, agora nós vamos para a 170. Você já ouviu falar em sítios arqueológicos? Então, os sítios arqueológicos guardam a nossa história. Nessa imagem aqui mesmo, tem alguns desenhos nas pedras. Então, antigamente, as pessoas faziam vários registros usando as pedras. Agora aqui, ó, é para vocês registrarem um fato, um pensamento, um sentimento, qualquer coisa que vocês pensarem aí, vocês vão fazer um desenho aqui. Então, eu fiz o meu desenho. Eu fiz um desenho, ó, de dois amigos. O Patrick e o Bob Esponja. Então, eu quis representar a amizade. Então, vocês vão fazer o desenho de vocês aí, que vocês quiserem, tá bom? Terminou aqui a 170. Agora, a 171. Há museus que contam a história dos meios de transporte. Conheça alguns desses museus. Nós já aprendemos sobre os meios de transporte e aqui tem exemplos mostrando lugares que tem museus falando sobre o trem, o carro, aqui tem, ó, sobre o barco. Ali eu não estou conseguindo ver direito, não acho que é um avião, não sei. Acho que é um avião mesmo. Então, aqui, ó, é aeroespacial, então é avião.
Então, terminamos aqui a 171 e agora nós vamos voltar um pouquinho lá na 129, que vai falar, ó, sobre as esculturas. O que as esculturas representam? Vocês sabem o que são esculturas? São essas obras de arte aqui, ó, que muitas pessoas fazem. Tem profissionais que chamam artesão, então eles criam várias coisas legais. Então aqui tem um peixe, tem um elefante, gato, tem como se fosse uma pintura aqui, uma cadeira toda de papelão. Então o artesão geralmente aproveita muitos materiais para poder fazer as obras de arte. Agora que nós vimos aqui a 129, nós vamos criar a nossa escultura, porque nós estamos falando de museu, então nós temos que ter a nossa escultura também, não é verdade? Então nós vamos aprender a fazer uma escultura bem legal. Então vocês observaram aqui o que tem aqui na minha mesa? Foram todas esculturas que eu mesma fiz e eu vou explicar como que faz agora. Tem esse bule aqui, ó, bem bonitinho. Olha que gracinha que ficou. Meu jarro, meu bule. E tem esse aqui, ó, que é um vaso, pode ser um vaso de plantas. Vocês podem fazer também um cesto com o mesmo material ou fazer uma caixinha assim para vocês guardarem alguma coisa de vocês em casa. Então vocês usem a imaginação aí se não quiser fazer igual e pensem numa ideia bem legal para vocês criarem. Para fazer, nós vamos precisar aqui, ó, de balões. Você vai precisar de um balão para fazer o seu. Balão, jornal, vocês vão cortar o jornal em vários pedacinhos. Pede a mãe para ajudar e cortar. Cola e água. Aí vocês vão pegar uma vasilhinha, colocar a cola, misturar um pouco de água para diluir essa cola um pouco. E o pincel. Aí, como vocês vão fazer a escultura de vocês? Vocês vão encher o balão, amarrar o balão normal. E aí, com os pedacinhos que você cortou de jornal, você vai começar a colar em volta do balão. Você vai passar a cola e vai colar os pedacinhos, vai colando em tudo. E você vai fazer várias camadas. Terminou uma camada, passa a cola por cima e faz a outra. Até ele ficar bem firme, bem grosso, igual esse aqui, ó. Fica bem pesado, firme. Terminou, vocês vão deixar secar. Tem que ter um pouquinho de paciência, porque demora um pouquinho para secar, mas vai secar. Terminou de secar, vocês vão, vai sobrar aqui, ó, o pedacinho do balão, não é que é a pontinha aqui do nosso balão? Vocês vão cortar aqui e o balão vai estourar. Vocês vão tirar o que ficou aqui do balão e vai ficar só o papel, a obra de arte de vocês bem montada. E aí vocês têm a opção de pintar igual esse aqui que a gente fez, ó, das flores, ó, que a professora deixou aqui em cima. Pintar ou não, assim também fica bem legal para poder ver qual material vocês usaram. Então vou deixar essa escultura para vocês fazerem. Eu quero que vocês mandem uma foto da escultura de vocês. Deixa eu tampar aqui. Aqui para fazer a tampinha também, turma. Vocês podem usar a tampinha de iogurte, de Yakult. Vocês vão usar, ó, cola o jornal nela e faz a tampinha. Isso aqui é uma tampinha de garrafa, de amaciante. Então, já tem a ideia pronta aí. Agora é só vocês fazerem em casa, tá? E esse vai ser o nosso exercício, que está lá, ó, no Prozinho 1, parte 2, na página 172. Aqui estavam pedindo para a gente fazer uma exposição na nossa sala. Mas como nós estamos tendo a aula dessa forma, vocês vão fazer de vocês, mandar a foto e eu vou fazer a exposição e mostrar aqui o trabalho de vocês, tá bom? Combinado? Então ficamos assim, turma. Sei que vocês conseguem, que vocês são capazes. Então faça tudo bem bonito aí, tá bom? Um beijo para vocês e lembrem-se, juntos no caminho certo.